força que carrego. Por que você luta? Pra abrir caminhos, pra me expressar como eu quiser, pra ser dona do meu corpo, pra me divertir, pra ser forte, pra ser rápida, pra trazer orgulho e pra sentir orgulho, umas pelas outras. Levar a Yara no peito é mais que abraçar uma imagem, uma lenda, uma referência. Yara, para nós, não é essa sereia que foi inventada. É a guerreira que existia desde antes de a gente estar aqui e que existe dentro de nós. Nós, Yaras, reverenciamos quem veio antes, quem abriu as trilhas, quem construiu o piso onde erguemos nossos sonhos. E reconhecemos também nossos novos ritmos, ciclos, risos, sabendo que estamos abrindo portas para quem ainda nem sonha em chegar aqui. Porque os rostos podem mudar e as camisas podem passar de mão em mão, mas há coisas que nunca mudam e é isso que vale ser celebrado. Mais importante que a luta em si é quem está ao nosso lado na luta. Somos Yaras.